Se você gostar, deixa seu like, se inscreve no canal, clica nesse botãozinho vermelho aqui embaixo. Logo depois vai aparecer um sininho, você clica nele também. Assim você receberá tudo que eu posto por aqui. Compartilha com suas amigas, eu tenho certeza que elas também vão amar. Comenta aqui embaixo o que você quer ver nos próximos vídeos. Quer aprender? Bora lá que eu vou te ensinar. Começo escrevendo meu nome na aba do chapéu. Essa parte não tem segredo algum. Eu utilizo um lápis comum para fazer essa marcação. Vou escrevendo com a mão bem leve, utilizando as marcações do chapéu para que as letras fiquem mais ou menos do mesmo tamanho. Eu tento fazer bem arredondadas, quanto mais redondinha, mais bonita ela fica. Depois de escrever todo o nome, vou começar com o processo de colagem. Eu vou utilizar uma misturinha de duas colas, a TecBond e a Pegamil. Na minha opinião, a Pegamil é uma excelente cola para artesanato, mas ela demora um pouco a secagem. E a TecBond é uma cola instantânea, colou, fixou. Então, eu vou utilizar a Pegamil para que dure por muito tempo e a TecBond para me auxiliar a colar mais rapidamente, para que a cordinha fique no lugar mais rapidamente. E para colar não tem nenhum segredo. É só ir passando a cola e vir colocando a cordinha por cima da marcação que você já fez com lápis grafite. Vou passando a cola e pressionando. A parte de pressionar é muito importante, porque vai fazer com que a cola fixe bem entre o chapéu e a corda. Esse é um processo que exige um pouquinho de paciência, ele não é demorado. Eu tenho certeza que você não vai ter tanto trabalho e vai amar usar esse chapéu porque ele fica muito lindo. E o melhor, você vai ter muito orgulho porque foi feito por você. Então vá passando cola com calma, pressionando, sempre pressionando. Não esqueça, pressiona, mulher. Que vai dar certo no final. E vamos lá, passando cola, fazendo as letrinhas mais arredondadas. Na partezinha do A, eu vou dar uma voltinha e vou passar rente a voltinha que eu já dei. Por quê? Porque essa cordinha ela desfia muito fácil. Então, eu prefiro fazer contínua, só cortar apenas no final, quando acabar tudo. Vou pressionando e repetindo todo esse processo de cola e de colocar a cordinha por cima. Mas você deve estar se perguntando, Madalena, se eu não tiver esses dois tipos de cola, você pode utilizar só um. Mesmo assim, se você não tiver só um, você pode usar a cola quente, pois eu tenho certeza que a maioria das pessoas vai ter cola quente em casa. Então também pode ser feito com cola quente. E a cola quente fixa e seca rapidamente também. Então é uma ótima opção para você que está aí em casa e quer fazer um chapéu como esse. Veja que não tem nenhum motivo para você dar desculpa de não fazer uma peça como essa. Que é tudo muito simples e é tudo encontrado com facilidade. Essas cordinhas a gente encontra com facilidade em armarinhos. Aí, um pedacinho de feltro, eu cortei um coração para dar um acabamentozinho no final e ficar mais charmosinho. Passo cola e colo no lugar. Depois eu passo um pouco de cola ao redor do coração e venho colando a cordinha por cima para dar acabamento. É o mesmo processo, coloco a corda em cima da cola e vou pressionando, pressiono bem. No final eu pego um pedacinho de fita e passo ao redor da corda para cortar, pois ela desfia com facilidade. Esse processo é muito importante para a sua cordinha não desfiar. E corto o excesso.
passo cola na pontinha e vou pressionando para dar acabamento. Vou escondendo essa partezinha branca que fica por dentro da cordinha. Escondo bem e essa parte está pronta. Agora eu vou passar cola ao redor da parte de cima do chapéu e vou colando essa fita de pompom, que também é encontrada com facilidade em qualquer armarinho. E vou só repetindo o processo. Passo cola e colo a cordinha. Não passe cola nos pompons, deixe eles soltinhos, fica mais bonito o vento bater e ele se movimentar. Repito esse processo por volta de toda a aba, colocando a fita e pressionando bem. No final, eu passo um pouco de cola e corto o excesso da fita. Tem um pompom da fita, passei cola no início do M e colei para dar acabamento. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.